Olá galera, sejam todos bem-vindos, já vai deixando aí seu like para fortalecer o nosso canal. Então galera, vamos conferir a programação de lives para este domingo, dia 1º de agosto. Se faltou alguma live, você pode deixar aí nos comentários. Sem mais enrolações, confira agora as principais lives para este domingo. E às 12 horas no YouTube, a Super Live com o DJ Márcio Fernandes. A Super Live Sun Dive, você não pode perder. E ainda, neste domingo você vai curtir também, às 12 horas, uma Super Live com Vicente Neri. Participação do Júnior Viana e também Cachorrão do Brega. E o Caninana, galera, uma super live do Vicente Neri vai rolar no YouTube. O link vai ficar aqui na descrição. E ainda, neste domingo rola também uma super live, você também não pode perder, às 14 horas com Gílio Monte e também a participação do Henry Freitas. E ainda, neste domingo, todo mundo aí ligado na tela da TV, galera, na Hora do Fórum com o João Gomes e também o Cremosinho e ainda Cachorrão do Brega. E muito mais, dará início às 15 horas e 15 na Hora do Faro. E ainda, você não pode perder uma super live, show do Caju, galera, Beto Caju, uma super live e a maior live Calypso e Brega da história. Com Joelma Calypso e muito mais participações, a super live vai dar início às 18 horas no YouTube. Você não pode perder, o link vai ficar aqui na descrição. Então é isso, galera, são as principais lives de hoje. Hoje, domingo, dia 1º de agosto de 2021. Se faltou alguma live, claro que você pode deixar aí nos comentários com o nome do artista, pra todo mundo ficar sabendo. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal, deixe seu like e também comenta aí qual é a sua melhor live para hoje. Compartilhe o vídeo e até o próximo.